Prof secreto. Meu Deus. Não, até agora não achei nada, nem sofri. Algum. Não achei nada, não tinha problema. Ou tiver no Kraken. Só pode ser.
Eu tenho móveis aqui. Móveis tomando tudo. Tá muito chato pra caralho. Chato muito chato. Tem que ficar vendo isso.
Sei, vem ensandecido. Parabéns, certo? Latino nele. Da garimpada se descendo. É um bicho fraco. Conhecido. Ah, você quer me dar bis agora?
Olha o filme, cara. Olha o filme. Tem que dar vermelha para os cachorros. Amarelo. É, por essas não esperavam, né? Safadões. Nada aqui.
Então, porque eu não tô. Oi. Olha os fios, hein, cara. Quer pagar como? Só com dinheiro. Só com dinheiro. Paga as coisas. Mandar os 600 da mãe do auxílio, chegou. Manda na Lunchbreaks. Drone inchado.
Tá por sabe. Nossa, perdi.
Forte. Gente. Não, tem outro bicho mesmo. Luciano. Você mandou pra mim aqui? Coloca aí, ó. Não, eu não vi aqui já. Tá. Vem pra embora. Não, vou ficar aqui atirando de longe. Tô indo. Vem, queridão, aí quietão. Não sei, eu tô perdidaço nessa parte. Cara, é muito parecido as coisas, não sei. Eu já vi aqui, na verdade. Caralho, não acabava mais. Heresia espreita. Foi?